filosofia me conduz. Budismo, o caminho a se trilhar para encontrar a luz. Amor, amor, eu vou buscar. Essa filosofia me conduz. Budismo, o caminho a se trilhar para encontrar a luz. Siddhartha, quando viu, se impressionou com o que seu pai ocultou. Era dura realidade. O príncipe hindu peregrinou, ao luxo renunciou, para encontrar sua verdade. Enfrentou espíritos do mal, desafios, fome e provações. A mãe natureza deu ao homem a firmeza para vencer as tentações. Mudou seu nome e seu jeito de viver. Surgia Buda, o iluminado, a protegidos todas em. Pra avenida vem cantar e exaltar o seu legado. Oh, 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 a roda gira, minha oração vai se espalhar. O mantra com fé, o sino a tocar, um doce cheiro de incenso pelo ar. Oh, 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 a roda gira, minha oração vai se espalhar. O mantra com fé, o sino a tocar, um doce cheiro de incenso pelo ar. Amor, amor, eu vou buscar. Essa filosofia me conduz. Budismo, o caminho a se trilhar para encontrar a luz. Amor, amor, eu vou buscar. Essa filosofia me conduz. Budismo, o caminho a se trilhar para encontrar a luz. Para encontrar a luz. Para encontrar a luz. Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje o programa é todo sobre a maior festa popular brasileira, o Carnaval. E conosco, a banda Tom Astral e Amigos. Tem ainda a corte de Porto Alegre, nosso rei momo Fábio Versosa, a rainha Rochelle Lino, a primeira princesa Johanna Alves e a segunda princesa Altamires Costa. Olá, sejam bem-vindos. Muito obrigado pela participação aqui no Estação Cultura, Tom Astral. Muito obrigado. Na verdade, nós é que agradecemos, né, a oportunidade de estarmos divulgando o nosso evento, a nossa festa, a nossa manifestação cultural chamada Carnaval. Fábio, hoje é o grande dia, né? Começa o Carnaval lá no Complexo Cultural do Porto Seco. Quantas escolas já desfilam na noite de hoje? Hoje, do Grupo Especial, são cinco, as cinco primeiras do Grupo Especial. E anterior ao Grupo Especial, desfilam três escolas convidadas, três entidades convidadas. Então, a gente vai estar lá a partir das 20 horas, né? Recebendo todas as escolas, todas as agremiações e também toda a comunidade que a gente quer que esteja lá prestigiando o nosso Carnaval. E a festa prossegue depois lá no Complexo Cultural, a partir no sábado, domingo, segunda-feira. Exatamente. Nós temos hoje, então, o primeiro grupo do Grupo Especial, né? A primeira parte do Grupo Especial. Amanhã nós temos mais cinco escolas do Grupo Especial. Depois, no domingo, nós temos o Grupo Intermediário A. E na segunda-feira nós temos as tribos e o Grupo de Acesso, que são aquelas escolas que almejam, né, um dia estarem na noite do Grupo Especial. Fábio, que bacana a presença da rainha e das princesas aqui, né? Rochelle, como é que então tá para ti esse momento, né? Como rainha do Carnaval de Porto Alegre, que honra, né? Nossa, que honra. Primeiramente, boa tarde a todos. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Nesse dia tão especial, né? Que é o nosso primeiro Carnaval, a corte junta. E tá sendo mágico para mim. Todos os dias é uma experiência nova, é uma conquista, né? Eu sonhei muito em estar no lugar que eu estou hoje como rainha do Carnaval de Porto Alegre. Então eu estou curtindo o máximo, cada minuto. Rochelle, você representa que escola? Eu representei o Nidos de Vila Isabel, que desfila amanhã, no sábado, a primeira escola do Grupo Especial. E foram esses meses que antecedem o Carnaval, né? Foram de intensas atividades, né? Vocês passaram por muitas escolas, foram ensaios, eventos oficiais. Como é que foi para ti? Foi muito gratificante, porque tem escolas que eu não conhecia de nome. Então, ir na quadra, conhecer o projeto, conhecer a comunidade, ver como é que eles fazem o Carnaval, porque cada escola tem o seu modo de fazer o Carnaval, né? Então, foi muito bom, muito bom. Hoje é difícil tu torcer para uma, né? A gente torce para todas, porque cada uma tem um a mais diferenciado. Bom, vamos vir aqui com a Johanna, né? Johanna, que escola você representa? Representei a União da Vila do IAPI. É, e o que tu achou desse momento, né? Faz quanto tempo que aconteceu o concurso?
Ele aconteceu em dezembro. Dia 9 de janeiro. Desculpe, 9 de janeiro. E foi um momento mágico. Eu procurei aproveitar cada momento, cada segundo. Ano passado eu fiquei como embaixatriz da Copa do Mundo. Fiquei 3 meses na corte. Depois, logo mais, foi só as 3 meninas, a rainha das princesas. E esse ano eu voltei, fiquei como primeira princesa. Muito feliz. Foi muito gratificante para mim. Que legal. Altamires, e você? Qual é a escola que você representa? Representei Bambas Algia. E estou muito feliz porque era o meu sonho, sempre foi meu sonho, né? E hoje estar com a corte é muito bom, muito gratificante. A pois experiência como é, que é mágica mesmo. Para vocês, né, que agora estão num outro lugar, num outro espaço, né? Como é que é assistir agora a escola entrar na avenida, né? Qual é a expectativa? A expectativa é melhor impossível, né? Porque a gente vê de pertinho, a gente desfila junto, a gente vai buscar as escolas, tudo. Então, a gente sente a emoção mesmo do que tá só assistindo, né? É bem diferente. Falando em emoção na avenida, quem vai se emocionar muito também nesses dias é o Tom Astral, porque o Tom Astral, ele compôs 3 enredos, né, que vão estar desfilando, né, na avenida esse ano, né, Tom? Eu tive a honra, assim, a felicidade de compor para Embaixadores do Ritmo, Imperatriz Dona Leopoldina e Praiana. Então, vou estar lá torcendo, participando, desfilando junto, cuidando do filho. Quais escolas, então, que você compôs? Praiana, que é do grupo A. Como é que é o nome do samba? Você lembra? Cara, agora me pegou, porque a gente não se envolve nessa parte, porque é mais do enredo, né? Então, às vezes, a gente manda um nome e eles mudam lá. Claro. O Praiana, enredo fala sobre cores. Certo. A outra Embaixadores, escola, que fala sobre a sustentabilidade, né, do mundo, água, fogo. Uhum. E depois? TRA. E a Imperatriz, Dona Leopoldina, que fala sobre Cuba. A relação entre Brasil e Cuba, assim, né, que são terras distantes, mas tem muita coisa a ver, as duas. Então, e essa é uma história que já faz parte da tua carreira, quer dizer, compor sambas enredo... Eu venho compondo desde 2002. 2002, acho que foi o primeiro samba, assim, que saiu para a rua, né? Certo. Apresenta o pessoal para a gente e depois vamos de música, por favor. Aqui do meu lado, Dodô, melhor rebolo do estado. Chico, 7 cordas, Marcelinho e o Moura. O Moura, em matéria de samba do estado, foi tudo o Moura que fundou. Então, se alguma coisa não deu certo, também tem que reclamar para ele. Música, por favor. Vamos lembrar que, a partir de hoje, a cidade é do Versosa. Minha alegria atravessou o mar e ancorou na passarela. Fez um desembarque fascinante no maior show da terra. Será que eu serei o dono dessa festa? Um rei no meio de uma gente tão modesta. Eu vim descendo a serra, cheio de euforia para desfilar. O mundo inteiro espera. Hoje é dia do riso chorar. Levei o meu samba pra mãe de santo rezar. Conto uma olhada, eu carrego meu patuá. Eu levei o meu samba pra mãe de santo rezar. Conto uma olhada, eu carrego meu patuá. Acredito ser o mais valente dessa luta do rochedo com o mar. E com o mar é hoje. Diga, espelho meu, se há na avenida alguém mais feliz que eu. Diga, espelho meu, se há na avenida alguém mais feliz que eu. Diga, espelho meu, se há na avenida alguém mais feliz que eu. Diga, espelho meu, se há na avenida alguém mais feliz que eu. Bem, a Estação Cultura vai para um rápido intervalo e atenção, este ano você pode participar da cobertura do Carnaval da TVE usando a hashtag CarnavalTVERS nas redes sociais. Nós já voltamos com mais música e na volta tem mais Samba Astral, Tom Astral e a Corte de Porto Alegre, um instante só. No meio de uma gente tão modesta, eu vim descendo a serra, cheio de euforia para desfilar. O mundo inteiro espera.
Hoje é dia do riso chorar. Levei o meu sangue. Olha, impossível ficar parado, né, Fábio? Com esses sambas tão bacanas da história do samba do Carnaval de Porto Alegre. Sem dúvida alguma, eu acho assim, se existe uma forma de não deixar ninguém parado, é através do samba, né? Eu sou suspeito para falar, 35 anos de Carnaval, 10 anos frente à corte do Carnaval de Porto Alegre, então me emociona, me arrepia. Impressionante, eles começaram a cantar, a tocar e a cantar, e a gente que vive carnaval é uma coisa que a gente não consegue se controlar, não adianta. Mesmo, eu brinquei no início, antes de começar o programa, mesmo quem não tem o samba no pé, tem o samba na alma, que é muito mais importante, né? Fábio, você está completando 10 anos, né, uma década como Rei Momo, e está terminando esse reinado, né? Exatamente. Na verdade, assim, é um momento muito especial na minha vida, é um momento de felicidade e, ao mesmo tempo, de emoção. De emoção, exatamente. Não é de tristeza, é de emoção. E o que eu explico sempre, não é porque eu queira, não é porque... É simplesmente pelo fato que eu acho que a vida da gente, ela tem ciclos. E os ciclos começam e terminam. E a gente tem que saber o momento certo de sair de frente do palco.
Fábio, você, nessa ideia de lembrar os seus 10 anos de reinado como Rei Momo do Carnaval de Porto Alegre, você organizou uma exposição, né, que esteve em cartaz no Centro Municipal de Cultura, com objetos, figurinos que fazem parte da sua trajetória como Rei Momo. Como é que foi essa exposição? Exato. A exposição Que Rei Sou Eu ficou durante o mês de janeiro inteiro. E eu me orgulho muito pelo fato de ter estado num lugar nobre da cidade. Eu acho que o Carnaval de Porto Alegre merece isso, né? Durante todo janeiro esteve essa exposição, que agora, durante o ano, ela vai circular por escolas de educação normal. Eu não estou falando de escola de samba, né? Estou falando de escolas mesmo da rede municipal, da rede estadual. A gente quer levar para os estudantes um pouquinho. E eu digo sempre que isso não foi uma exposição de vaidade, não foi uma exposição minha, Fábio Versosa, Rei Momo. Foi, na verdade, uma exposição da história do carnaval vista pelo ângulo do Rei Momo, vista através dos objetos que a corte usou nesse período. Então, Astral, a gente faz um programa de samba, né? E a gente quer, claro, contar com mais uma música. Qual é a que você vai tocar agora? Vamos cantar, vou fazer uma homenagem ao grande amigo meu, que é o Wilson Ney, o nosso poeta aqui, a gente vai cantar a música dele. Antes de cantar, eu queria agradecer assim, o espaço que a TV está dando, porque em momento que a gente está vendo assim, de um carnaval tão... Né, o Fábio sabe que a gente é guerreiro, assim, mas o carnaval está tão abandonado por alguns segmentos, então, tendo o apoio da TV que a gente sabe que tem, já desde... Né, nós somos aqui parceiros da TV, já do Encontro do Samba, já há dois, três anos. Então, a gente sabe que aqui... O carnaval e o samba têm lugar, né? Mas outros segmentos por aí nos abandonaram, assim. Então, a gente tem que agradecer e preservar esse espaço que vocês dão aqui. Esse espaço é nosso, da cultura do Rio Grande do Sul. Mas você vai tocar agora, então, que música? Vambora. Agora eu vou cantar aquela... Pode vir que eu dou a fantasia. Alô, do Sonelo, alô, poeta! Fantasia, meu amor, não acredito que você se zangou. Estão falando que perdi seu amor, e na escola você não quer sair. Vem sambar, são só 3 noites de folia. Se há problema, meu amor, pode vir que eu dou a fantasia. Vem sambar, vem desfilar. Quero que você se vá pela última vez. Vem comigo, vem. Sem você não sou ninguém. Vem sambar, vem desfilar. Eu não quero que você se vá pela última vez. Vem comigo, vem. Sem você não sou ninguém. Meu amor, meu amor. Não acredito que você se zangou. Essas 3 noites de folia. Se há problema, meu amor, pode vir que eu dou a fantasia. Pode vir que eu dou a fantasia. Pode vir que eu dou a fantasia. Epa! Tom Astral, quanto tempo já de grupo? Cara, a vida toda com esses caras toda, aqui, a gente, né? Já passou a vida toda, né? De Tom Astral, assim, só Tom Astral, 2 ou 3 anos. Que, na verdade, a gente só continuou para não perder o vício, né? A cada um foi ficando maior e a banda ficou pequena, então cada um foi buscando seu espaço. De vez em quando a gente se junta para matar a saudade, assim. E vocês estão tocando atualmente aonde? A gente faz todas as sextas lá em Novo Hamburgo, no Boteco do Giovanni. Hoje até a noite a gente vai estar abrindo também o Carnaval da Sociedade de Ginástica lá no Baile Vermelho e Branco, né, que é um baile tradicional em Novo Hamburgo. Então vai estar fazendo um aquece lá. E onde nos chamarem a gente está, cara. E esse repertório de sambas, né, de sambas de enredo, sempre tem um apelo muito forte junto ao público, né?
Esse é o clímax do negócio, é o samba-enredo, né? A gente ou faz pra começar ou faz pra terminar, é uma coisa que é um tiro que sempre dá certo. Não tem erro. E você toca clássicos nacionais e também clássicos daqui, né? Você tocou já alguns sambas-enredo que são clássicos do Carnaval do Rio Grande do Sul, né? Porque eu acho que a gente tem essa missão também, né? De, a gente tem muitos artistas aqui que não ficam atrás de artistas nacionais aí do Rio de Janeiro e São Paulo. O Versosa é prova disso, né? Conhece todo mundo aí. Então a gente tem que, se a gente pudesse ajudar, a gente tá... E a gente pode falar de uma característica do samba gaúcho, assim, você acredita? Cara, eu, na minha concepção, assim, não vejo diferença nenhuma, entendeu? Do samba daqui pro samba do Rio, pro samba de São Paulo, não vejo diferença nenhuma. Uhum. Aí eles têm mais visibilidade que a gente, só isso. Que legal. Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês aqui, Tom Astral. Obrigado, Fábio Versosa. Gurias. Posso rapidinho fazer claro. Um convite, então, para todo o pessoal, prestigiar o nosso carnaval. Hoje, amanhã, domingo e segunda-feira, lá no Porto Seco, a partir das 20 horas. Tem ingresso à venda a partir das 19 horas. E a gente conta com todos vocês lá, prestigiando trabalhos como o do Tom Astral e de toda uma galera que faz muito bem a cultura local aqui no Rio Grande do Sul e em Porto Alegre. Pois é. Bem, nós dedicamos o Estação Cultura de hoje ao jornalista e escritor Carlos Urbim, que morreu nesta manhã. A TVE reapresenta hoje, às 8 horas da noite, o programa Primeira Pessoa, gravado com Urbim em 2009, ano em que ele foi eleito patrono da Feira do Livro de Porto Alegre. E nós terminamos essa edição com Tom Astral e amigos. Tchau e até a semana que vem. Olha a corte aí, gente! Meu amor, não acredito que você se zangou. Estão falando que perdi seu amor e na escola você não quer sair. Vem sambar nessas três noites de folia. Se há problema, meu amor, pode vir que eu dou a fantasia, meu amor. Que você se zangou. Estão falando que perdi seu amor e na escola você não quer sair. Em samba são só três noites de folia. Se há problema, meu amor, pode vir que eu dou a fantasia. Vem samba, vem desfilar. Eu não quero que você se vá pela última vez. Vem comigo, vem. Sem você não sou ninguém. Vem sambar, vem desfilar. Eu não quero que você se vá pela última vez. Vem comigo, vem. Sem você não sou ninguém. Meu amor, não acredito que você se zangou. Estão falando que perdi seu amor. Ô, TV! E na escola você não quer sair. Nessas três noites de folia. Se há problema, meu amor, o Versosa vai dar a fantasia, meu amor.